Salve, salve pessoal, beleza? Hoje eu vou estar trazendo aqui para vocês um motorzinho aqui de redução, motorzinho planetário, da bikezinha que eu tô consertando aqui. Tô transformando essa bike de pedal assistido para acelerador. Já fiz boa parte das modificações. Agora eu passei aqui para o motor, porque durante os testes da bike ela rodou bem. Porém, quando eu fui pegar a subida, que pesou mais a bike, ela ficou como se estivesse rodando livre. Eu não entendi o porquê. Eu vim abrir aqui e aparentemente as engrenagens estão normais, exceto essa folgazinha que tem aqui nela. Não sei se dá para vocês perceberem. Tá normal. Eu acredito que essa folgazinha também seja normal, para não funcionar pesada. O que eu suspeito aqui, essa parte aqui, se ela tivesse com folga, que ela estaria rodando livre, mas aparentemente não tá tudo normal. Ou os rolamentos, rolamento também com folga. Na parte do rolamento eu vou dar uma olhada, verificar o que está acontecendo aqui. Se necessário, vou trocar os rolamentos. Pecinha que é bem chatinha de sair aqui a princípio, saiu fácil. Essa aqui, porque na maioria das vezes esses parafusos aqui, ó, estão bem travados. Nesse caso aqui estava até um pouco frouxo. Aqui eu já soltei, tá? Mas eu usei outra chave aqui para soltar. Ela já tá frouxa. Aí eu vou tirar aqui. Pessoal que tem muito trabalho aí para tirar essas presilhas, presilha de pressão, tipo essa aqui, ó. Olha, essa aqui, usa o alicate, tá? Compra um alicatezinho desse. Não vale a pena tá fazendo de outra forma, porque você vai acabar ou se machucando ou quebrando isso aqui, que não é todo lugar que você encontra, ou quebrando suas ferramentas que você tem por aí. Compra um alicatezinho que vai te ajudar bastante, beleza? Eu vou estar fazendo a análise aqui, vou estar passando para vocês o que pode ser, o que pode não ser. A princípio, quando você pega uma bike dessas que é com redução, o ideal é você abrir e olhar como é que está o conjunto planetário. Para acessar o conjunto planetário é bem simples. Tá aqui a tampa do motor, tá? Essa aqui é a tampa. Olha lá. Você não precisa nem tirar essa tampa. Desmontou, você tira esse lado aqui é o lado que não tá com a catraca. Tira todos os parafusos daqui e todas essas peças aqui que fica desse lado, né? Todas as travas. E basta puxar. Ela não vai ser forçada igual que tem ímã, porque o ímã tá aqui dentro, ó. O ímã tá dentro desse aqui. Beleza? Basta você puxar que vai sair. Os possíveis pontos que podem causar essa falha, você acelerar e o motor não girar. O conjunto de engrenagens. Segundo, os rolamentos. Se o rolamento estiver ruim, ele vai dar esse problema também. Terceiro e último caso, os ímãs soltos. Se os ímãs estiverem soltos também, quando você acelerar, ao invés de rodar o motor, rodar esse conjunto aqui, o que vai acontecer é rodar todos os ímãs. O conjunto de ímã vai ficar rodando aqui dentro doido. Eu não creio que esse seja o caso, tá? Agora se for é muito triste. Já peguei casos de um ímã solto, mas de todos os ímãs nunca peguei. Mas eu vou dar uma olhadinha aqui. Caso seja os ímãs, eu vou estar colando todos novamente. Espero que não. Os rolamentos aqui eu percebi que está com um pouco de folga, mas também acredito que não seja o suficiente. Mas mesmo assim eu vou trocar para não ter nenhum problema. Outro caso também que pode acontecer de estar rodando solto é o eixo. Esse eixo aqui está quebrado, tá? Se o eixo estiver quebrado, o motor vai ficar rodando solto dentro. Eu vou partir aqui para análise, terminar de desmontar e já volto aqui para explicar para vocês. Retornando aqui, pessoal, suspeitas aqui sobre o ímã se concretizaram. Os ímãs estão totalmente frouxos. Quando os ímãs estão totalmente frouxos, o que acontece? A controladora manda energia para cá, né? Para as bobinas. As bobinas geram um campo magnético para expulsar o ímã. Elas até conseguem expulsar o ímã, mas o ímã, como não está colado,
E como o pneu está travado no chão, podemos dizer assim, tá com a força aplicada. Só um momentinho aqui para mostrar para vocês aqui, ó. Olha o gaiatão aí dormindo. Voltando. Como a força está sendo aplicada e como tem peso no pneu, a tendência é o que está mais frágil girar. E aqui no caso foi os ímãs, que não estavam bem colados. Os ímãs estão com cola solta. Eles não giraram. Não permanecem fixos nessa peça. Porque se eles estivessem fixos nessa peça, dessa peça a força da expulsão do campo magnético ia passar para os ímãs, dos ímãs para essa peça, dessa peça para esse pinhãozinho aqui, desse pinhão ia passar para a planetária, da planetária ia passar para essa engrenagem de fora e dessa engrenagem de fora ia passar para o pneu e o pneu ia girar. Mas como não está acontecendo isso, o que está rodando é só os ímãs e todo esse ciclo que eu passei, a força está se perdendo aqui, não está vindo para frente. Então agora eu vou desmontar aqui e fazer toda a colagem novamente desses ímãs e ver o que vai acontecer, como é que vai se comportar. Mesmo assim, como já está aberto, eu vou estar fazendo a troca dos rolamentos, mas antes eu vou fechar para teste, né? Esses rolamentos estão com um pouco de folga, como eu falei, até porque quando eu peguei esse motor, ele estava trabalhando meio que com a tampa com os parafusos frouxos, e nisso causa folga no motor, causa folga nos rolamentos, né? Alguma parte tem que... Se uma parte não tiver 100%, quem vai sofrer é a outra parte. Basicamente isso. Então, se um conjunto não estiver trabalhando bem, vai passar para o outro. E como a tampa não estava bem apertada, passou a folga para os rolamentos. E isso aqui, não sei o porquê aconteceu. Já vi vários relatos. Não sei se pelo tempo acontece, mas não era para acontecer, né? Mas não é o primeiro motor que eu pego assim, tá? Vamos para frente aqui, tentar desmontar. E ver o que acontece. Bom, pessoal, finalizei aqui a desmontagem do motor e como suspeitado, os ímãs realmente estão frouxos. Se der uma pressionadazinha aqui com mais força, ele vai mexer, vai deslocar. Todos eles estão dessa forma aqui. Se continuasse dessa forma, que ia acontecer, uma hora ou outra ia começar a moer os ímãs e a gente já consegue ver aqui entre as frestas uns vestígiozinhos de pó de ímã, beleza? Inclusive, ó, já está todo marcadozinho aqui. Não foi eu que fiz essa marcação, com certeza foi o chinês. Acredito que esse motor não foi aberto ainda. Mas eu vou estar fazendo a colagem desses ímãs agora. E depois volto para mostrar para vocês. Bom, pessoal, não é um serviço que eu gosto de fazer, porque a cola gruda no dedo e fica aquele negócio bonito. Mas tá feito. Colei tudo direitinho aí, nenhum ímã passando, ó. Todo filezinho. Agora é esperar a cola secar e montar novamente no induzido. Vou estar montando novamente. Vou estar tentando gravar aqui a parte da montagem, um time-lapsezinho, colocar aqui no tripé, beleza? Vou dar aqui uma meia horinha para secar essa cola. É cola instantânea que eu estou usando. Enquanto isso, eu vou almoçar, porque já está passando da hora. E daqui a pouquinho eu volto com a montagem para vocês, beleza? Mas de antemão, serviçozinho finalizado. E um detalhe, acredito que ele veio a descolar por conta que entrou graxa na parte lá entre o ímã e a carcaça. Encontrei vestígios de graxa lá. Aqui tinha bastante graxa aqui fora. Eu acredito que esse motor já tenha sido aberto antes, porque como eu falei, a tampa dele estava meio que frouxa. Então provavelmente a pessoa que abriu não torqueou direito e passou bastante graxa aqui. Como estava muito lambuzado, acabou entrando por esses furos que veio parar lá nos ímãs. E graxa e cola não é uma coisa que se dá bem, né? A graxa costuma penetrar nesses cantos mais estreitos e vai deixando a graxa mais fraca. E acredito que tenha sido isso a causa raiz. Agora é esperar secar e depois remontar a bikezinha. Bom, pessoal, finalizei aqui essa parte, né? Encaixei novamente aqui. Para quem vai tentar desmontar em casa, deixa eu dar uma dica aqui, ó. Quando você voltar com essa peça, você vai dar umas batidinhas até aparecer essa primeira cavidade aqui. Beleza? Que essa cavidade aqui é onde vai
essa primeira travinha. Depois dessa travinha, você vai colocar essa engrenagem. Aí depois disso você vai colocar os parafusos. Depois dos parafusos, você vai colocar essa pecinha aqui em U. Nessa outra cavidade que tem aqui. Vai essa pecinha em U. Depois disso, você vai colocar essa pecinha aqui. Tipo esse O-ringzinho metálico. Aí depois disso, você vai ter que colocar essa pecinha aqui nesse ponto. Essa aqui, ó. Esqueci o nome dessa pecinha, mas é uma pecinha de ferro. Ela vai aqui, beleza? Para travar o conjunto. E depois disso tudo, você vai colocar a planetária. E depois a planetária, você vai vir com essa última trava aqui, que ela vai vir nesse último aqui, ó. Aí depois disso você pode montar, que já tá fechado. Eu vou seguir aqui com montagem e já eu volto para mostrar para vocês. Voltando aqui, pessoal, mais uma etapa aqui concluída. Coloquei a engrenagem aqui. Não vou colocar mais graxa. A quantidade de graxa que tem aqui nas engrenagens e nela já é o suficiente. Beleza? Como eu tinha falado para vocês, coloquei a trava embaixo, essa engrenagem em cima, depois aquela travinha em U, depois esse anelzinho tipo um O-ring aí, metálico, e essa chavetinha. Agora eu vou montar a engrenagem planetária e depois vem essa última travinha aqui, beleza? Vou estar fazendo isso agora e já volto a mostrar para vocês. Bom, pessoal, fiz a montagem aqui da planetária e agora basicamente colocar ela no cubo. Você só vai encaixar a planetáriazinha aqui, vem batendo devagarzinho até chegar naquele chanfro que tem e depois coloca a trava. A dica que eu dou é coloque a trava o oposto da chaveta, porque aí não tem risco da chaveta subir. Por mais que essa travazinha rode, mas ela fica bem presinha aí, não tem problema. E agora é só montar naquela parte lá do motor e montar na bike para testar, para ver o que dá, beleza? Bom, pessoal, fiz a montagem do conjunto aqui dentro do motor, parafusei já tudo certinho. Agora é jogar aqui na bicicleta direitinho, bonitinho, apertar os parafusos e chamar no punho para ver o que dá, beleza? Como eu falei para vocês, essa bicicleta aqui foi convertida de pedal assistido para acelerador. Agora ela tá no aceleradorzinho, acelerador ali, e ficou boazinha, mas esse problema que deu aqui está sendo sanado, vai ser resolvido. Em nome de Jesus, vai pra frente agora. Pessoal, aparentemente tudo certo, viu? Olha só. Acelerando aqui. Vou colocar o pé aqui no freio para dar uma pesada, para ver se ele vai fazer o som do imã lá. Não vai. Continua acelerando normal. Se fosse antes, ele travava o pneu e os ímãs continuavam rodando. Aparentemente agora deu certo. Agora é o teste prático, botar pra rua e ver o que é que dá. Mas isso aí, acredito que vou deixar para outro vídeo. Fazer o teste de rua dela, até para testar a bateria, para testar a autonomia, quanto é que tá dando. E é basicamente isso aí, galera. Bikezinho aparentemente foi resolvido o problema. Então quando vocês pegarem motores planetários que estejam rodando sem torque, basicamente pode ser rolamento, pode ser as engrenagens da planetária, pode ser os ímãs frouxos, ou pode ser aquela engrenagem grande de dentro do motor lá que está solta também. Basicamente isso. Ou o eixo quebrado, mas aí o eixo quebrado é fácil identificar porque o eixo cai, né? Mas é basicamente isso, pessoal. Para quem gostou do vídeo, deixa o like, curte, compartilha. Para quem gosta desses veículos elétricos e manutenções e gosta também de fazer manutenção em casa pessoalmente, é isso aí, galera. Deixa o like, comenta aí qualquer coisa para ajudar e valeu! O teste aqui da bike, pessoal, aparentemente ficou filezinha. Só esse guidãozão aqui que é meio doideira. Deixa eu encontrar uma posição aqui para mostrar para vocês. O ângulo da bicha ficou doideira. Mas no mais, o funcionamento está excelente. Só
gravar a conclusão para vocês agora ali, daqui a pouquinho, mostrar para vocês.